Quando é a farm nova, só que do antigo, ela já está toda formada. No geral, a favela cai tudo ali só. Quando eu passei pra cá, fechei. Vender uma só com os papéis. Açúcar, né, minha? Não é açúcar? Uma outra gigante aqui, ó. Tinha 20 andares, aqui tem 10 pra essa picada. 10 andares, tinha uma outra de 20 andares aqui, ó. Só pra destruir ela. Calma aí, estética. Deixa eu ver um vídeo pra ficar direito, né? Um toquezinho aí de couro aqui. É canicaca. Ali tem cenoura, ali tem milho neve. Vou lavar. E aqui é frita. Em cima, na data que eu contei, tem até uma casinha. Tem até uma porta na casa do raio. E aí, ó. Um quartinho lá, não vai dar nada. Vou colocar a porta aqui e dar rolê. E aqui as coisas que eu estou colocando atualmente na farm. Mas tem mais coisa que eu não coloquei ainda. Melancia, cacto, cana, cacau, cenoura, batata envenenada, milho, nether, trigo e semente. Tem mais coisas. Tipo o açúcar, derivado da cana. Porro, estou com carne de ovo, só que a carne de porco, inclusive porque tem uma gaiola de porco lá em cima, por isso também só mato os porcos, só dá umas carnes. Aqui é a farm de ovo, só que eu estou comendo farm de ovo. Eu que inventei, só que eu nunca vi vídeo na internet dessa farm de ovo, cara. Na boa, auto farm. É, top eu fiz aqui, ó. Por isso, reuniãozinho, limitado no baú, lógico, né? Pá, a basezinha, e esse quadradinho em cima. Vou fazer um biquinho ali, né? Olha lá, bocado de galinha ali dentro. Você fala, ah, como você leva as galinhas dentro? Aí você fala, pega o ovo de galinha, que vende numas lojas, não é caro, vai ser 1.000, 2.000, é barato. Aí você joga uns aqui na parede e começa com as galinhas. Depois vem com a semente, começa a dar pra elas, elas cruzam e vai nascendo mais. Aqui uma época, mano, dava tanto lag, eu tive que matar muita galinha. Tava muito lag. Agora deve estar com umas 100 galinhas. 80, 100 galinhas, mas já dá uns ovinhos legal, você vê ali? Fora que eu posso matar pra pegar carne pena às vezes, né? Aqui, ó, já tem bastante ovo. É que eu tenho dois balducos de ovo. E é isso que mais que eu mudei aqui. Aqui tá a mesma coisa, só pra essa parede, essa coisinha. Aqui tem mais uma passagem subterrânea entre os corredores. Aqui eu dei uma cortada na floresta que tava, a famosa zona. Agora tá mais espaçada. Tá mais de boa. Aqui a parte da floresta ainda não comprei, ó. Aqui tá aberta a floresta. Aqui já tá bem mais fechada. Então aqui eu não comprei. Floresta fechada. Só uma zona. Perto da Amazônia, né, cara? Na parte que eu deixava os cavalos e as vacas sumiram tudo, não sei o que foi, né? Continuei sem lugar, não tinha mais nenhum cavalo e uma vaca. Isso aí eu achei e joguei aí, tá aí ainda. Aqui os viveiros. Tranquilo, aqui já tá aí ainda, nunca sumiu. Tem muitas, hein? Ali, farm de lã até as zonas, mano. Pega a tesoura, passa ali, ó, dá pra 10 tesouras no corta-fio. Muito ouvido, muito ouvido. Vou voltar pra parte das farms. Botar aqui em cima. Ah, eu fiz um toquezinho ali, ó. É mais bonito, né? Você vem aqui com o cabo do baú, agora já cara aqui o baú, periodicamente vou lá e repasso pro Zico. Eu preciso de dinheiro, eu pegando, vendendo e dando lá pra loja direto. Basicamente é isso que eu mudei aqui. Essa também é a mesma coisa. Depois eu vou lá pra loja.
acaba mesmo no meu lado. Gosto do corpo aí, ó. Só me dando essa parte ali. Ficou bonito, tá, né? Tudinho. Mas foi a mesma coisa. Aqui em cima. Já tá. Parte da outra. Gostei. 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 É isso, galera. Agora eu lanço mais um vizinho pra nós.